Oi, gente, tudo bem? Vamos então para a etapa da costura do nosso blazer que vocês tanto pediram. Essa parte é a da limpeza. Eu já fiz o chuleado na borda que vai ficar soltinha e no ombro. Agora eu vou pegar a parte da frente central e a frente lateral e vou fazer a costura unindo as duas peças. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Agora eu vou fechar a pence das costas. Depois unir direito com direito com uma costura pelo centro das costas. Agora a manga, vou dobrar direito com direito no sentido do comprimento e fechar o braço da manga. Agora eu tô passando uma costura no centro costas da gola. Depois eu vou abrir as costuras para não ficar muito grosso no meio. Vou posicionar direito com direito e vou passar uma costura nas laterais e na parte superior da gola. Agora eu vou fazer o acabamento no overlock, onde eu fiz a costura reta. Agora eu vou fazer um pesponto na união das costuras, tanto na peça da frente quanto na peça das costas.
ficar assim, olha. Um pesponto larguinho, tirando como referência a largura da sapatilha. Agora na peça das costas. Agora eu vou unir frente e costas com uma costura pelo ombro e pelas laterais. Depois disso eu vou passar também no overlock para dar acabamento. Também fiz um pesponto no ombro, passando a costura pela peça das costas, assim. Agora eu vou fazer a montagem da manga, cava com cava, e eu começo montando a peça por baixo. Então, eu vou pegar ali, olha, na costura da lateral da peça, tá vendo aqui, olha? Vou unir com a costura da manga. Então eu vou posicionar bem direitinho para a costura ficar bem alinhada. Vou prender com o alfinete para não sair da posição. E aí eu vou ajustando ali para a manga ficar bem encaixadinha na cava. Também posso colocar um alfinete ali no topo, na direção do ombro, e começo a passar a costura. Eu deixei a manga um pouquinho maior do que a cava para poder fazer um leve franzido no topo da manga. Mas você pode fazer esse franzido antes da montagem. Mas, para ganhar tempo, eu costumo fazer nesse momento aqui. Então eu vou costurando, vou puxando e vou deixando toda a sobra pro topo da manga. Olha, então já começo a ajustar o outro lado e concentrando toda a sobra da manga ali na direção do ombro. Então eu faço franzidinho com a mão mesmo, vou posicionando como se fossem umas preguinhas bem pequenininhas, que dá certo, porque é um franzido bem pequenininho. Se fosse algo mais acentuado, nesse caso eu faria o franzido antes, tá? Vou ajeitando com a mão e vou passando a costura, prendendo toda a peça da manga na cava. Assim, olha, um franzido bem sutil, mas dá uma leve levantada. Olha só como fica no corpo. Dá uma levantadinha na manga e fica bem feminino. Vou fazer a mesma coisa na outra manga. Agora eu vou fazer um chuleado no punho da manga e fazer o acabamento no overlock na cava. Música.
Agora eu volto pra reta e vou fazer o famoso over e vira. Quem me conhece sabe que eu não gosto muito desse acabamento de só chulear e virar. Mas no caso desse tecido ele é muito pesado, então se eu fizer duas viradas vai ficar muito grossa a bainha da manga. Então agora eu dou um descontozinho e faço uma bainha mais discreta. Agora eu vou fazer a montagem da gola, que já tá pré-montada. Tá vendo aqui, olha, eu vou juntar as costuras do centro das costas e posicionar ali, olha, na costura da peça central das costas também. Então eu vou prendendo com alfinete pra não sair do lugar. Olha, eu vou prendendo ali até mais ou menos depois do ombro. Aqui é o pique onde termina a manga, tá vendo? Olha, a gente fez esse pique lá na modelagem e essa sobra é o que vai virar pra fazer aquela abinha do blazer. Então, tá bem certinho ali o término da gola, tem que bater certinho naquele pique. Nessa região aqui das costas, eu fiz uma costura prendendo só uma abinha da gola, tá? Como vocês podem ver ali. A outra, eu vou virar a pontinha pra dentro, pra dar um acabamento, e vou fazer um pesponto pra fechar só nessa região das costas. Mas é importante no finalzinho ali, olha, dar um pique, porque senão a gente não consegue fazer essa virada, vai ficar enrugando. Então o segredo é esse, você dá um pique nas duas bordinhas, na direção do ombro, e só na parte das costas que a gente vai fazer esse acabamento na gola, porque na frente vai entrar a limpeza. Então eu faço ali um pesponto bem rente à borda de montagem, e vai ficar assim, bem discreto, tá vendo? Agora eu vou pegar a limpeza, aquela que eu chulhei lá no início, e vou colocar direito com direito, gente, olha só. Tá vendo? Olha. E vou fazer uma costura pegando bem ali em cima, olha, no início do ombro. E ela vai sobrepor a gola. Esse finalzinho da gola vai ficar escondido na peça. Então, pessoal, a câmera não pegou esse momento, por isso eu tô voltando pra mostrar pra vocês. Depois da peça pronta, eu tive que desmontar esse pedaço pra gravar novamente. Então, por isso que a minha casa já tá feita. Então, olha, eu passei uma costura prendendo essa limpeza direito com direito da peça da frente, começando bem ali no topo do ombro, ali pegando o decote e o centro-frente e o finalzinho. Mas reparem que a limpeza é menor do que a peça da frente. Eu vou dar um zoom pra vocês verem. Tá vendo aqui? Ela termina bem mais em cima. Eu dei uns piques na curva pra virar direitinho e vocês podem ver que é menor mais ou menos uns 2 centímetros, que é a medida da bainha. Por quê? Quando a gente virar pra fazer o pesponto e finalizar a peça, a minha bainha vai virar automaticamente e eu vou ter aquele acabamentozinho da bainha no blazer, tá vendo? Olha, fica assim. Então eu venho com o pesponto pegando todo o centro-frente que a gente já vai fazer. E quando chegar aqui na parte da curva, vai vir aqui, a gente vai subir nessa costurinha e seguir em frente na bainha, ok? Então vamos lá fazer esse pesponto. Agora o ombro da limpeza que ficou soltinho, é só dar um pesponto bem aqui na pontinha, na direção do ombro, que vai ficar bem presinho. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e entendido. Se você gostou desse vídeo, não deixe de clicar no gostei pra mim. Deixe seus comentários, inscreva-se no canal. Não deixe de passar lá no blog modemodos.com para conferir mais fotos e mais detalhes desse modelo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!